señores. Llamamos al tatami al quíntuple campeón de Copa Podio. Busca su segundo título en pesos medios. Lucha por la triple corona, Leandro Lo. Tá aí o nome mais famoso da Copa Podio, com a sua entrada clássica. Leandro Lo, muito aplaudido, muito ovacionado pela torcida argentina. Por todo mundo, na verdade, que aprecia um bom jiu-jitsu, um jiu-jitsu com técnica. A fera Leandro Lo. E seu desafiante. Na sua segunda participação, Herbert Santos. Herbert entra como um jacaré. Na sua região ele é conhecido como Jacarezinho. Uma alusão aí ao atleta Ronaldo Souza Jacaré. Diziam que ele parecia muito com o jacaré. Então o Herbert entra aí feito um jacaré para essa final. Há mais ou menos um mês atrás, após uma final de uma outra competição, o Herbert venceu e apontou para a arquibancada. Apontou para o Leandro Lo, falando que queria ele na Copa Pod. Então o desejo do Herbert foi realizado e o show começa. Agora é com ele. Os dois conquistaram essa vaga após 5 lutas. No caso do Lo, 4 lutas, né? Não fez a luta com o Vitor Estima. O Herbert fez 5 lutas, sendo 4 finalizações e 1 empate. E o grande campeão do evento, Leandro Lo, fez 4 lutas para chegar até aqui. Leandro tenta puxar para a guarda, Herbert já esperando. Tenta uma montada, Herbert muito, os dois muito agressivos. Herbert nitidamente com muita vontade de fazer essa final. Leandro Lo sempre muito calmo. Não é nenhuma novidade para ele lutar com alguém mais pesado. Ontem pesaram praticamente a mesma coisa. Porém, hoje acredito que o Herbert, 24 horas depois da pesagem, esteja um pouquinho mais pesado. Muita pressão. Herbert cata a perna, consegue derrubar Leandro Lo, mas não estabiliza a posição. Ganha somente uma vantagem por essa movimentação. O atleta de kimono branco, Herbert Santos, Michael. Rafael, essa entrada, essa vontade toda do Herbert logo no começo da luta, isso pode ter um efeito ruim se a luta se estender até o final? Eu acho que um atleta com condicionamento físico do Herbert, a autoconfiança dele, eu acho que isso aí só ajuda. Isso é uma opinião pessoal. É, também não acredito que o Lo se intimide com esse tipo de atitude. É, o Lo também é um atleta muito experiente, tem para lá de 45, 46 lutas nessa organização, tem somente uma derrota. Já lutou com adversários mais pesados, fez uma final de GP dos pesados. Então o Lo é muito experiente, não se intimida com isso não. Agora, eu acredito que isso ajude sim na confiança, nessa autoafirmação do Herbert. Eu acredito que seja positivo e pelo que eu conheço dele, isso vai se manter até o final da luta, independente do resultado. É, realmente, uma luta... para tirar o fôlego da gente. É, deles também, pelo visto, essa pancadaria de início fez com que eles parassem ali dentro da guarda fechada do Lo para dar uma respirada e pensar o que vai fazer. É, o momento que o Lo agora se encontra mais em casa, né? Agora é uma luta que todo mundo queria. É, o Lo gosta de ficar Ele gosta de fazer guarda. Normalmente ele faz guarda aberta, repara que ele valoriza um pouquinho a posição fechada, espera ver se o Herbert vai se arriscar e, pelo visto, o Herbert não se arrisca. E o mais legal é que essa luta é muito esperada por todo mundo, né? A gente não quer nunca falar antes do evento, mas esses dois realmente eram os dois favoritos. O Lo pelo histórico dele no evento e o Herbert pela campanha que vem fazendo no jiu-jitsu, não só no jiu-jitsu, em outras competições, como também na Copa Pod. Participou do GP dos Pesados, ficou na primeira rodada com boas lutas, na primeira fase. Participou do GP dos... no GP dos Médios. No GP dos Pesados ele participou chegando à semifinal e ficando em terceiro lugar. Foi na perna do Lo, hein? Foi na perna, na tentativa do leg lock, da chave de pé. Não conclui a finalização e acaba por baixo. 2 pontos para o Leandro Lo. Lo está empatada nos pontos. 2-0 para o Leandro Lo. E uma vantagem para o Herbert Santos. Leandro Lo, que também sempre apresentou uma excelente elasticidade, né? Muita elasticidade, muita força, muita resistência, muita técnica. Realmente é um lutador completo, Leandro Lo. E o mais legal foi o desafio, super saudável com certeza, que o Herbert fez em plena competição para o Leandro Lo, que estava na arquibancada. Então é uma luta que não só
todo público vinha esperando, como uma luta também que o Herbert desejou muito. Eu tenho certeza que o Lu batalhou muito também para estar nessa final. Repara que os dois querem muito isso. É uma posição muito, muito arriscada também. Mais uma tentativa de chave de pé do Herbert Santos. Muito bem encaixado. O Lu não faz expressão de dor, mas daqui dá para ver que o pé dele está bem dobrado. O Herbert que finalizou. Posso estar enganado, mas eu até hoje não vi o Leandro Lu batendo nem chave de pé. Eu posso estar enganado, não vi todas as lutas da vida dele, mas não lembro de tê-lo visto batendo nessa posição. O Herbert botou uma pressão boa, mas acaba desistindo. Da mesma posição, o Herbert finalizou o Nicolas Meregali. Ele tem um leg lock muito forte dali, partindo da guarda 50-50. Eu tenho certeza que o Lu está atento quanto a isso. Mas é uma posição realmente perigosa. O árbitro optou por trazê-los para o centro do ringue, chegando aí aos 2 minutos finais da luta. A partir de agora, cada minutinho, Rafael, cada segundo, acho que vai ser decisivo para essa luta. O Herbert nessa posição da guarda 50-50, caracterizando ele por baixo, ou seja, se ele vai para cima é ponto, se o Lô vai para cima, a luta permanece o mesmo placar. O grande perigo ali, eu diria, que é a chave de pé no Leandro Lu e o leg lock também no Leandro Lu na outra perna. Diria que é o perigo da posição. Leandro, acho que se defendeu agora, Rafael. Vai fazer uma espécie de chave de pé com a própria perna, Herbert Santos. Uma posição que eu confesso que eu nunca antes havia visto. E ganhou uma vantagem. O árbitro Leonardo Santos, o Tim, interpreta que a posição levou real perigo ao Leandro Lu. É a terceira vantagem já para Herbert Santos, que está perdendo por 2-0. É, e o que deixa numa posição de, caso ele consiga a raspagem, excelente. Inacreditável. Incrível, incrível. Por essa, impressionante. Ninguém esperava, muito rápido. Realmente o movimento, infração de segundos. Infração de segundos que o Herbert virou de 4 apoios. O Leandro Lu, menos de um minuto. Pegou as costas e falta menos de um minuto. E a torcida agora é em maioria pro Leandro Lu. Mas desde o início, na verdade, né? Os argentinos deixaram claro já o carinho deles pelo Leandro. O Herbert tem essa imagem, às vezes, de bad boy, que ele grita, ele comemora, mas é uma boa pessoa. Ele tem bom coração, é um atleta jovem e realmente está vencendo muito. Às vezes se excede um pouco. Todo mundo se excede. Olha o Leandro Lu também fazendo lá sua brincadeira. Isso às vezes pode ser uma forma esportiva de comemorar, mas pode ser mal interpretado também, Maicon. É importante que os atletas tomem cuidado nas comemorações. Com certeza, saída. Acena ali como se fosse pro Herbert não falar mais, né? Levando em conta o desafio que o Herbert fez. E o Herbert até então levou na esportiva, entendeu que o Leandro Lu é realmente o merecedor da vitória hoje. Eu acho que eles têm um bom relacionamento, aquilo ali não passa do tatame. Uma forma muito saudável de comemorar a luta. Rafael, na verdade, o Herbert queria o melhor. Todo mundo quer ganhar, né, Michael? Leandro Lu, campeão do GP dos Médios. Muito bem. Saiu pela porta da frente, Herbert Santos, vice-campeão. Rafael, isso não acabou hoje. Eu acho que está pano pra manga, meu amigo.